Quase só foca a Sandy. Agora estás bem. Situation, and anytime you want it to stop, I know I can treat you better than he can, and any girl like you deserves a gentleman. Tell me why are we wasting time on all you? Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Antes de começar, quero apresentar a malta que está aqui comigo. Para quem me segue nas redes sociais, já conhece, já sabe quem são. Mas para quem ainda não conhece, vou apresentar. Vou começar aqui pelo meu lado direito, a minha priminha, a Sandy. Diz olá pessoal, Sandy. Olá pessoal. Deste lado, a minha priminha, a Lisette. Diz olá pessoal. Olá. Deste lado, a mais conhecida, a Jéssica, que aparece em muitos vídeos. Diz olá, malta. Olá pessoal. E, por último, e não menos importante, o meu menino, o André. Diz olá às meninas, André. Olá. Meninas. Olá. Olha cá. Olha cá. Vamos cá, Jéssica. Anda cá. Puxa para o outro lado. Olha cá, o marido vai dizer olá, pessoal. Anda cá, diz olá. Olá. Está sempre por trás das câmaras, por isso. Olá. Vocês já viram pelo título do vídeo que vamos provar doces do Japão. Eu encomendei tudo neste site e veio super rápido. Então espero que seja tudo delicioso, espero que vocês se divirtam. E estão todos? Vamos a isso. Bora lá, vamos começar por estes. Diz lá o que é. O que queremos é comer. Eu não sei o que é isto aqui, é tipo batatas fritas com sabor a frutos do mar. Oh, não ei, gosto de frutos do mar. Adoro. É preciso de lenços, não gostar. De água, esqueci-me de água. E de lenços, tipo, não gostar. Tipo, água, mas não estava atrás. Vamos ao rio. Eu pegava atrás, queria trazer. Bora, Lisette, pega aí. Começaram. Espera, Lisette! Antônia! É tudo ao mesmo tempo. Estás com fome. A fome é muita. Não já estou. Não, já não! Ninguém jantou aqui! Ainda não engoliu, não! Continua! Vai! Um, dois, três! Calma, calma, calma! Não explicaste a forma do peixe, fogo? É a forma do peixe, ai, é um peixinho! Yes, é tipo peixe. Nemo! É tipo Nemo! Vai! Um, dois, três! Não sabe mal? Não sabe peixe! Eu não sabe peixe? Isto sabe? Pimenta. É. Paprika. Sabe nada. Sabe pimenta ou sabe? 0 a 10. 0 a 10. Oi. 0 a 10. 0 a 10. Quanto acha isto? 7? 0 a 10. Quanto acha? 9. Um 9? 8. 0 a 10. 8. E tu? Eu dou 7. Não sabe muito. Não. Agora aqui um doce. Mirtilos! Quem é que é Mirtilos? Acho que eles sabem de ler.
é queijo. É queijo. Já cheira bem. Temos audiência. Ih, olha a malta que está bem. Ih, mas cheira bem. Espera, espera. Um, dois, três. Parece gomas. Então, lá. Um, dois, três.
mais sem açúcar, parece um marshmallow sem açúcar. Eu não tenho coragem. Baunilha. Não posso. Aquilo. Eu acho que. Next! Nós estamos a precisar de beber, também esta. Uma bebida M&M's. Oh, que top! Isto deve ser bom. Uma bebida? Bebida M&M's? Eu pensei que era chocolate. Bem eu. Oh, agora desiludindo. Mas agora nós temos que provar toda vez. Com certeza que deve ser uma bebida de chocolate. Vamos vendo. Eu vou. Quem sabe? Então, olha, provas e dás a tua pontuação. Chega bem. Acho que vai dar. Ei, não vou ver tudo. Pronto. Seis, né? Não, especial. Não, especial. Não, especial. É leite de chocolate. Ok. Será que é? Tem nada especial? Já parece leite com chocolate. Tem nada especial. Então, dou 4. É um verde. Cheira mesmo tipo. Cheira como leite ou fruto. Leite escorrer. Leite escorrer. Isto é bem enjoativo, tu vês? Já. Ah, ela bebe. Quanto é que dás? Quanto é que dás? 8. 8! Gostaste? E tu? Já deste? Não. Eu não. 4. 3,5! Parece mesmo leite no chocolate. Não tem nada de M&M. Então, pessoal, foi esse. Foi, calma! Calma! Acenda uma luz. Acendeu a luz, por favor! Luz! Câmara! Então, pessoal, foi esse o vídeo desta semana. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigada a todos os meus amigos por participarem. Não temos quase luz. Mas se vocês gostaram, cliquem no botãozinho de gostei. Comentem nos comentários. E subscrevam o canal. Espero por vocês já no próximo vídeo. Tchau! 'Para além, vai para além, moço. Tu nem disseste tchau, nem nada. Tens de fazer outra vez, vieste para lá, vieste para aqui. Tipo, não sei quando. Não, não subiu nada, nem subiu a tua mão, esquece. Não, não subiu. Não. Vai para trás. Para trás. Mais para baixo, isso. Parece uma mosca. I was starving till I tasted you. By the way, right away, you do things to my body.